Oi, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui no canal, se você é novo já se inscreve, ativa o sininho pra sempre que eu postar vídeo novo você receber. Começamos aí mais uma rotina de encomenda. Hoje é quarta-feira, a gente tem bolo pra amanhã, tem algumas coisinhas pra fazer e eu vou gravar um pouco do meu dia pra vocês. Agora são 10 horas, gente, eu tô acordada desde as 8h30, só que eu fiquei enrolando porque eu tô com um nariz ruim da rinite. E aí eu fico bodeada, né, eu não quero fazer nada, porém a gente tem que reagir, né. Então levantei agora, já tô aqui trocada, ó. Que eu vou na academia agora, antes de começar a produção. Depois eu preciso passar pra comprar abacaxi e creme de leite. Então, eu vou ver se eu vou levar a câmera pra gravar ou não. Senão eu tento gravar aí com o meu celular um pouquinho. E é isso. Antes da gente começar esse vídeo, deixa eu mostrar um negócio pra vocês que chegou. Olha aqui, ó. Temos uma geladeira nova. Vou mostrar pra vocês. Estamos aqui de geladeira nova. Olha que linda, gente. Já tem bastante coisa aqui, ó. Já passei tudo pra cá, tudo que precisava. Ela é bem grandona, ó. Bem espaçosa. As coisas estão tudo aqui. E a minha outra, gente, ela não quebrou, não tô vendendo e nem doando, tá? É porque ela tava pequena mesmo, então eu precisava de uma outra pra conseguir dar conta aqui das coisas. E como vai chegar a Páscoa, então eu preciso, né, de uma geladeira um pouquinho maior. Aí eu tô com essa agora e tô com a minha outra branca também, que também está em uso já. Só que ela não tá aqui no ateliê porque não tem espaço pra ela aqui, né? Então a gente desceu ela lá pro porão da minha casa, que depois eu mostro pra vocês que dá pra ela ficar tranquilamente lá. Mas minha geladeirinha nova, tô apaixonada e vai ser muito útil aqui no ateliê. Quando eu voltar da academia e do mercado, eu quero mostrar pra vocês também um recebido aqui maravilhoso. Então na volta eu mostro, hein? Então é isso, gente, vamos lá que eu tenho muita coisa pra fazer. Ainda tenho que gravar dois vídeos aqui pro canal. Tem que editar vídeo pra sair no mesmo dia que vocês vão estar me vendo aqui. Enfim, uma loucura, tá? Eu vou lá rapidinho, vou fazer minhas coisas. E aí eu vou tentando mostrar pra vocês conforme eu consigo. Oi, gente, voltei. Sumi, né? Agora eu voltei aqui novamente. Já fui na academia, já fui na feira, já almocei. E agora sim nós vamos começar a produção aqui no ateliê. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Agora eu só vou fazer realmente o bolo de encomenda que a gente tem pra fazer pra amanhã. Mas eu vou mostrar o que eu peguei no mercado porque é coisa pouca, mas só vou atualizar vocês mesmo. Então aqui eu peguei uma caixa de creme de leite. Esse aqui é o da Chefa, geralmente eu utilizo ele aqui no ateliê também. Aí eu peguei uma desse e peguei um óleo também aqui pro ateliê. Foi só isso, gente, que eu comprei. E agora, além do bolo, eu vou gravar dois vídeos pro canal, que é da casca brownie pra ovo de Páscoa. Olha aqui, já comprei a forminha, ó, tudo certinho. E também que eu vou utilizar no meu cardápio, né, de Páscoa. E também de um creme de ninho que nós iremos utilizar para rechear, né, o nosso ovo de Páscoa. Então, vou começar agora. Sei lá, gente, o que eu vou fazer? Eu tô meio perdida ainda, sabia? Acho que eu vou começar primeiro a gravar aí o creme de ninho, que eu acho que fica mais fácil. E aí, enquanto isso, eu vou bater massa de bolo da encomenda, que é um bolinho de tamanho P. E aí eu faço na forma 15x10. Terminei, gente, de bater as massas. Agora eu só tô limpando aqui a bagunça que eu faço. Se bem que não é, agora não tá nem tanta bagunça. Melei meu dedo aqui de massa. Mas, enfim, aí eu vou pegar agora pra fazer um recheio de creme branco. Já tem aqui no canal, mas acho que eu vou mostrar aqui de novo pra vocês. Que é de creme branco com abacaxi. Meu abacaxi já tá cozinhando, inclusive. Então aqui, pra esse nosso recheio de creme branco, que é creme branco com abacaxi, eu vou colocar aqui um leite condensado. Esse que eu tô usando é o da Italac. E essa minha panela aqui, gente, é da Paris Tramontina, tá? No caso, Tramontina da linha Paris. E ela é muito boa, eu sempre gosto de usar as coisas, fazer as coisas nela, porque ela não gruda. Aí aqui eu vou colocar meio creme de leite, que no caso são 100 ml, né, 100 gramas. Quando você colocar o creme de leite, não joga a caixinha de creme de leite fora, porque agora a gente vai usar ele, né, essa aqui, pra gente conseguir fazer a medida do leite. Aqui eu vou usar uma medida de creme de leite, então são 200 gramas aqui também de leite. E aqui é o seguinte, ó, eu vou colocar só a metade, e essa outra metade aqui a gente vai deixar um pouquinho pra gente conseguir dissolver a maisena, né, o amido de milho aqui no nosso leite e ele não ficar empelotado.
Aqui eu vou colocar uma colher de amido de milho. Mais ou menos assim, ó, no leite. Pra gente conseguir dissolver. Esse amido de milho aqui, ele vai entrar como espessante. Então é pra deixar o nosso creme um pouquinho mais grossinho, né? Ele não ficar tão ralinho. Mesmo que eu tenha dissolvido o amido de milho aqui no leite, eu gosto também de peneirar. Pra caso tenha algum gruminho, né, de amido de milho, não passar pro nosso recheio. Então, ó, aqui ficaram uns pontinhos de amido, ó. Então foi bom peneirar. E aqui nesse creme a gente vai usar também essência de baunilha. Então aqui eu vou colocar só um pouquinho, ó. Nem vou pesar em gramas porque vai ser só no olhômetro mesmo. Ó, mais ou menos uma colher de sopa de essência de baunilha. Aqui é opcional, porém nesse creme branco eu sinto uma bela de uma diferença com a essência de baunilha. Então por isso que eu gosto de usar. A essência que geralmente eu utilizo, gente, é essa aqui, ó. Da Arcolor. Eu acho ela muito boa. E geralmente é ela que eu utilizo aqui no ateliê. Aí agora que a gente já colocou tudo aqui na panela, a gente dá uma mexida. Aqui você tem que tomar cuidado pra não exagerar na essência de baunilha, que senão fica muito artificial, fica péssimo, gente. É realmente só pra dar um saborzinho. E agora aqui a gente vai levar esse nosso creme pra pegar o ponto. Ele pega bem rapidinho, né, devido ao amido de milho. Aqui eu já tenho o nosso abacaxi cozinhando, ó. Aqui tem um pouco mais de um abacaxi. Um abacaxi não, gente, é meio abacaxi, tá? Não chegou nem a um abacaxi inteiro aqui, na verdade. E aí agora já tá bom, eu desligo e aí a gente só espera esfriar um pouquinho pra não derreter a nossa peneira. E depois a gente já separa aqui e reserva o líquido pra gente conseguir umedecer o nosso bolo depois com essa caldinha aqui. Aqui pro nosso creme branco a gente já vai começar a mexer. Eu gosto de começar primeiro a mexer com fouet, porque esse tipo de creme é um tipo de creme que ele pode embolar bastante, tá, gente? Então eu venho aqui com o fouet certinho, mas já deixo aqui separado também, ó, o meu pão duro, a minha espátula. Que aí se eu preciso, eu venho com ela aqui também. Lembrando que se você for usar uma panela antiaderente, o seu fouet tem que ser aqui de silicone, né? Justamente pra não arranhar a sua panela, que senão já era a aderência dela. Bom, gente, então já coloquei as massas pra assar, já fiz o creme branco, vou mostrar pra vocês o resultado. E agora eu tô aqui, tava finalizando o vídeo do creme de ninho, né, que eu falei pra vocês. Ó aqui como que ficou o creme de ninho, que eu gravei aqui pro canal. Não sei se vai ter saído já, mas se tiver saído eu deixo nos cards aqui pra vocês aqui em cima. Se não tiver saído, não deixo nada. Mas é isso, esse creme aqui fica bem legal pra rechear ovo de Páscoa. E eu fiz exclusivamente pra isso, né? Vamos ver aí como que ele vai ficar. E tá com uma cara muito boa. É isso. Ó, gente, ó a cara do creme. Ó a textura que ele fica. Não serve pra rechear bolo, tá bom? Ele não tem estrutura suficiente pra ir em um recheio de bolo. Ele é mais pra bolo no pote, trufa, cone trufado. Mas bolo em si não serve, tá bom? Vai ficar mole pro seu bolo. Bom, gente, então finalizando aqui a nossa bancada, ó, já limpei aqui certinho, finalizando a nossa produção, né? Aqui tem três bolinhos que eu tô esperando eles esfriarem, eu vou prensar eles amanhã. Então, por isso que eles vão estar aqui em cima, eu coloquei aqui em cima do pano de prato limpinho. E aí eu vou colocar um outro pano de prato aqui, pra não ficar aberto, né, assim. Mas aí aqui eu já limpei tudo certinho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, na geladeira tá o nosso bolinho. Esse creme aqui eu acabei de colocar aqui, é aquele lá que eu mostrei pra vocês, eu vou tampar ele ainda. Mas aqui, ó, nosso bolinho prensado de creme com abacaxi. E é isso, agora eu só vou dar uma limpada aqui no chão do ateliê, passar um pano e aí já finalizei. Hoje o vlog foi curtinho, esse dia em si foi curto, né? Eu fiz só uma mini produção aqui com vocês, porém eu vou continuar esse vídeo, então vão ser 2 dias de produção aqui comigo no ateliê, 2 dias de vlog. Pra compensar que esse aqui foi pequenininho, tá? Que eu sei que vocês gostam de vídeo longo, então vamos dar continuidade aqui. Então é isso, gente. Amanhã eu apareço por aqui, recheando mais 2 bolos, decorando aquele bolinho. E aí eu dou continuidade nesse vídeo aqui com vocês, tá bom? Oi, oi, gente. Tudo bem? Começamos aqui mais um dia. Começamos, não, né? Começamos mais um dia. Agora são 8h37. Estou indo na academia. Era pra ter ido 8 horas, né? Tô atrasada pra variar aí uns 37 minutinhos. Mas melhor do que não ir. Eu vou mostrar um pouquinho do meu dia hoje pra vocês. Tô caçando só um negócio de colocar a câmera, porque eu vou tentar levar ela hoje. Pra mostrar aí, né, que eu tenho que pegar kickboard, tenho que ir no mercado, tenho que ir na Decathlon. Então,
E depois produção, né? Então eu vou gravar pra vocês. Mas agora vamos lá pra academia? Antes que eu fique aqui enrolando e eu me atrase mais. Gente, agora são... Deixa eu ver que horas são. Você nem sabe meu celular. Agora são 10h11. Eu tô saindo da academia agora. Olha a lua que tá aqui de sol, de calor. Mas enfim, tô saindo aqui agora da academia. E aí daqui eu vou pro macro pra pegar a chantilly. E aí eu mostro pra vocês. Eu espero que tenha chantilly no macro, porque às vezes não tem. Aí eu vou me lascar se não tiver. Mas vamos torcer pra que tenha. Que eu tô indo lá só pra buscar esse chantilly. E aí chegando lá eu tento pegar alguma coisa e mostrar pra vocês. Não sei. É que eu com a câmera não gosto de pegar a câmera assim, que eu tenho medo de brigarem comigo. Mas enfim, eu vou lá e aí chegando lá eu mostro pra vocês. Oi gente, voltei. Já cheguei em casa, já almocei. Já arrumei as coisas aqui, não mostrei nada pra vocês porque foi muito corrido e a gente vai começar agora a produção da parte da tarde. Só tô aqui guardando uns ovos que eu comprei agora pra começar a fazer a produção. Ó, gente, estamos aqui pra começar a produção. Vou fazer um brigadeiro de ninho pra um recheio de um bolo de 20 cm por 10. Aqui tem um leite condensado e vai entrar 2 cremes de leite porque é só pra uma camada de recheio, tá? Se fosse pras duas, seria 2 de cada. Porque esse daqui é de ninho com Nutella e a camada de cima é de mousse de Nutella. Então eu já vou dissolver o leite ninho e pôr o creme de leite. Ô, gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui que hoje eu fui buscar os meus cakeboards, né? É, vou tirar algumas dúvidas de vocês em relação a isso. Primeiro, eu pego eles aqui próximo da minha casa, em um lugar aqui no Bonfiglioli. Quem tiver interesse, comenta aqui que eu deixo o contato, porque é na Roma Festas, que geralmente eu pego. É por indicação mesmo, tá, gente? Não é parceria. Eu pego lá porque é mais perto e compensa pra mim ir lá buscar. É, e aí, hoje eu fui pegar lá, né, os kickboards. Eu peguei aqui toda a minha reposição. Geralmente eu sempre faço pedido grande, assim, pra compensar, né, a ida até o local. Então aqui eu peguei alguns desse menorzinho. Esse menorzinho aqui é o de 19 centímetros. Eu peguei 5 unidades e eu utilizo para o bolo de... Para o bolo de 11 centímetros, esse daqui. Aí eu peguei 5 e ela me mandou aqui um a mais, pelo que eu tô vendo, porque aqui tem 5, ó. Não tá focando pra vocês, mas aqui tem 5. E aí ela me mandou mais um a mais aqui, que é com a minha logo. Que eles também colocam a logo certinho, ó. E aí ela mandou pra mim pra eu ver como que ficaria, se eu iria gostar ou não. Porque geralmente eu pego sem logo, né? Aí ela mandou com a logo pra eu dar uma olhada. Então, esses daqui são os de 19 centímetros. Peguei aqui também os de 22 centímetros, esse daqui, que são os que eu uso para o bolo de 15 centímetros, é esse aqui de 22. Ela me mandou também um a mais aqui com a logo. Aí tem aqui os de 22. Eu encomendei aqui os de 25 centímetros. Esse de 25 eu vou usar aqui pra forma de 17 centímetros de largura. Aí eu peguei aqui também o de 25 e o de 30. Acho que eu acho que é isso, gente. De 25 eu uso pra forma... Ih, buguei aqui. Ô, gente, eu falei errado aqui pra vocês, tá? Esse de 22 centímetros, eu peguei 25 unidades dele, ó. Então, aquele que eu mostrei que seria pra forma de 17 centímetros, não é. É também pra de 15, tá? Que é esse daqui de 22 centímetros. Eu peguei bastante, porque esse aqui é o que mais sai aqui no ateliê. Aí, agora sim, pro bolo de 17 centímetros, que eu peguei aqui 10 unidades do de 25. Aí, tem mais 10 aqui. E peguei mais 10, o de 30 centímetros, que é o que eu utilizo aqui pra forma de 20. Então, esses aqui foram a minha reposição de kickboard. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui, esse número de telefone tá aqui, mas é antigo da loja, não é mais esse não, viu? Então, se forem fazer encomenda, não chamem por esse número, que é o antigo da loja. Ó o valor que deu. Deu R$206,50 só em kickboards aqui. E aqui tá os valores, ó, pra vocês verem as medidas e os valores do lado, tá vendo? Da unidade. Então, por exemplo, o de 22 centímetros saiu R$3,60, o de 19 saiu R$3,10. O mais carinho aqui realmente é o de 30, né? Porque conforme, quanto maior for o kickboard, mais carinho ele fica. Mas ficou esse valor aqui de 206. E deixa eu falar pra vocês, ó, eu falei que eu ia falar o Instagram, mas esse aqui é o endereço, qualquer coisa, tá, ó. Se você for aqui da região, fica ali na Avenida Alberto Bonfiglioli, né, perto ali do Bombeiro. Se você for aqui da região, você vai saber do que eu tô falando.
ali do bombeiro da Raposo Tavares, fica bem pertinho dali, e esse é o endereço, lá se chama Roma Festas. E aí eu peguei tudo lá, agora a gente só vai arrumar todos eles ali. E, gente, é importante sim você higienizar o cakeboard antes de você colocar o bolo, tá bom? Eu sempre passo um alquinho. Eu passo um pouquinho de álcool agora antes de guardar e depois na hora de eu colocar o bolo eu passo um paninho molhado com álcool também pra higienizar. Então, gente, deixa eu tirar uma dúvida com vocês aqui em relação aos cakeboards. O valor do cakeboard você precisa embutir no valor do peso do seu bolo, tá? Seja ele por forma ou por quilo, faz parte da embalagem, então você precisa embutir no valor. Eu, aqui no ateliê, não peço o cakeboard de volta e, sinceramente, eu não entendo quem pede, tá? Eu sei que cada um tem uma forma de trabalhar, então cada um se adapta da forma que preferir, mas eu não entendo e não acho legal você pegar o cakeboard de volta. Por quê? Imagina, você vai encomendar um bolo, você vai de longe, por exemplo, e aí você fala pro seu cliente que ele tem que te devolver o cakeboard pra ele tomar cuidado pra não arranhar, pra ele tomar cuidado pra não riscar, pra não sei o que, não sei o que lá, e aí você vai e pega aquele cakeboard, que isso aqui é de MDF, então isso aqui não é lavável, não pode lavar isso aqui, no máximo um paninho úmido, e aí você pega o cakeboard de volta do cliente e você vai lavar ele. Vai ficar totalmente desgastado, né, porque você lavou, vai meio que inchar aqui a madeirinha e não fica legal. Então, por isso que eu não aconselho vocês a trabalhar dessa forma de pedir o cakeboard de volta. O ideal, realmente, é você embutir ele no valor do seu bolo, que fica muito mais bonito, né, pro seu cliente levar o bolo num cakeboard de MDF, assim, tudo mais. E também você não precisa pedir de volta. E vocês viram aí, gente, que não é tão caro. Eu pago mais barato no cakeboard de MDF do que no cakeboard de papelão, pra vocês terem noção, tá bom? Mas caso você não tenha condições de embutir o valor do cakeboard no seu bolo, porque ele acaba sendo caro, tem a opção também desses pratinhos aqui, que é aqueles de papelão, que eu também não curto muito. Eu só tenho aqui porque em última das últimas opções eu acabo realmente tendo que utilizar ele, né? Quando os cakeboards não chegam a tempo, por exemplo, aí eu tenho que recorrer. Mas eu sempre mando aqui nos de MDF. Tem também aqueles discos de isopor, que são esses daqui, ó. Esses discos de isopor. Isso aqui, gente, eu acho que eu pago 50 centavos, pra vocês terem noção. No começo, eu mandava por ele, só que assim, eu não gosto, fica um trabalho não muito agradável. É um isoporzinho assim, ó, bem fininho, pra vocês terem noção. E eu não acho que fica muito legal a apresentação do seu produto naquele de isopor. Eu mandava quando eu tava no comecinho, mas porque eu não tinha muito conhecimento disso, eu não tinha fornecedor e por aí ia, né? Mas eu sempre tento indicar aí pra vocês realmente o que seria o ideal pra vocês se aperfeiçoarem ainda mais no produto de vocês, entendeu? Então, por isso que eu recomendo o de MDF. E sobre os tamanhos, é sempre legal você pegar mais ou menos 10 centímetros a mais do que o tamanho da sua forma. Então, se a sua forma, por exemplo, for de 20, eu aconselho você pegar um kickboard de 30 centímetros. Se você for pôr a logo for um pouquinho maior do que essa daqui, se atente a esse espaço também e pegue pelo menos 2 centímetros a mais. E é isso, gente. Acho que essas informações aqui que eu tinha passado pra vocês. Gente, aqui agora temos uma prensagem de bolo. Essa massa aqui foi a que eu fiz ontem. Ela tá bem fria já, bem estruturada, ó. Por isso que é a importância da gente fazer a massa geralmente em um dia antes, né? Pra depois a gente rechear. Essa forma aqui é uma forma de 20 por 10. Aqui eu já tenho a minha caldinha de leite condensado com água. Eu já umedeci essa parte aqui da minha massa. E a gente vai começar agora a nossa prensagem. O recheio desse bolo é o recheio de ninho, né? Mousse de Nutella com brigadeiro de ninho. Então, primeiro eu venho colocando aqui a mousse de Nutella. Ela tá bem cremosa assim, porém, quando a gente colocar na geladeira, ela vai ficar mais firme. Essa receitinha aqui, pra quem perguntar, se você for minha aluna, é a receitinha que tem lá no nosso curso. Agora aqui eu coloco a segunda camada de massa. Lembrando que a minha mão está bem higienizada e uma mão bem higienizada com água e sabão é muito mais limpa do que uma mão com luva, que dá pra ter contaminação cruzada, tá? Então, é isso. Venhamos aqui novamente molhando. O saco de bobina aqui que eu utilizo é esse aqui, ó, pra poder prensar. E agora a gente vem aqui com o brigadeiro que a minha avó já fez, brigadeiro de leite ninho. A gente vem colocando aqui na nossa segunda camada. Esse é aquele que eu falei pra vocês, que tem um leite condensado e dois creme de leite, tá?
Aí essa quantidade, ó, coloquei toda aqui, vazio. E aí essa quantidade eu uso apenas pra uma camada aqui do de 20 por 10. Se você for utilizar essa receita em uma forma de 15 por 10, você faz com um leite condensado e um creme de leite, a parte do leite ninho, tá bom? Espalhadinho, agora a gente vem de novo aqui com a parte de cima, que na verdade é o fundo do bolo, né? Então aqui, ó, eu venho primeiro umedecendo um pouco na mão a parte que eu vou virar. Sempre puxando bem, pra deixar bem prensado. E aí agora a gente molha mais aqui em cima. Pronto, gente, agora esse bolo vai ficar na geladeira, a gente vai decorar ele amanhã e eu vou mostrar pra vocês. Esse bolo aqui vai ser um bolo muito bonitinho, que vai ser um bolo com flor natural, e eu tô bem ansiosa pra confeitar ele aqui no canal pra vocês. Aqui agora, gente, eu vou prensar outro bolo, esse aqui é de prestígio. O meu prestígio, ó, eu faço um creme de coco, que é o creme de coco que também tem lá no nosso curso, e aí eu vendo ele na massa de chocolate. Esse aqui sai muito aqui na ateliê também, o pessoal gosta bastante. Então aqui eu já umedeci, tá? Essa parte aqui debaixo do bolo. Essa forma aqui é uma forma de 15 por 10. Então aqui, primeira camadinha. Vou mais um pouquinho. Massinha chiffon lá do nosso curso. De chocolate. Umedecer mais um pouco. Mais creme de coco. E aqui a última camada de massa. Agora vai pra geladeira também, a gente confeita amanhã. Então agora, pra começar a decorar o nosso bolo, eu tô aqui batendo meu chantilly. Eu gosto bastante de usar esse da Olalá ou da Puratos. Porém, gente, o da Olalá é o que eu tô encontrando com preço mais acessível, então eu tô acabando utilizando ele mesmo. Eu encontro por 11 e pouquinho no macro. E o da Puratos eu tava encontrando por 17, 18 reais. Então compensa mais esse. Esse bolo aí é o bolo que a gente prensou ontem com um creme, né? Olha como é que ele fica com a textura dele, né? A firmeza do recheio em si é de creme com abacaxi. Eu já tinha um pouquinho de chantilly batido, então eu só peguei um pouquinho pra poder fazer a pré-camada. E já peguei mais chantilly que nós havíamos batido aqui, né? Pra poder começar a espalhar, né? Aplicar no bolo pra fazer o espatulamento. Nesse caso, eu utilizo o chantininho, que é justamente o chantilly com leite ninho e pó para glacê real, que é pra dar sustentação, né, pra ele aguentar mais o calor, e ele fica bem estável esse chantininho. E aí eu venho aplicando aí tanto na lateral como na parte de cima também, como já tinha um pouquinho de chantilly na manga, eu acabei completando aí na parte de cima. Aí eu já venho fazendo o alisamento, então, gente, eu sempre começo pela parte de cima. Mas isso é muito pessoal de cada um começar a espatular, tem gente que começa pela lateral e tá tudo certo. Aí eu comecei a espatular na parte da lateral, né? Essa espátula, ela tem 15 centímetros de altura e eu encontro ela na Shopee. Eu já fiz a compra de umas outras espátulas também. Quando elas chegarem, eu mostro pra vocês aqui no canal, que eu encontro ela na Shopee. E é da marca daquela Angel Sonho, alguma coisa assim. Ela é uma marca bem conhecida e as espátulas são bem boas, eu gosto bastante. Comecei aí agora fazendo essa textura com um pincel. Esse pincel de plástico é muito melhor do que o pincel de silicone. Por quê? Porque ele fica mais marcado. O de silicone, até as cerdas do pincel são de silicone. E nesse caso aí, essas cerdas são de plástico. Então, o acabamento, gente, fica bem melhor. Eu gostei bastante, comprei esse pincel recentemente e nunca tinha feito a textura com ele. Porém, foi o meu favorito, eu gostei muito dele.
E aí, eu já venho fazendo o espiral na parte de cima também. Esse bolo tinha as quinas imperfeitas, então por isso que eu acabei não fazendo elas. E, gente, pra mim, eu fiz o bolo inteiro e eu não gostei do resultado. Nessa parte do chantilly do alisamento. Eu olhei bem, eu não gostei, então eu decidi passar a espátula tudo de novo e refazer o bolo todo de novo. Então já vim fazendo as quinas aí novamente, né? Acertando pra elas ficarem pelo menos tudo da mesma altura, todas as quinas. Fiz novamente a textura com o pincel, que é basicamente você posicionar o pincel e vir girando a bailarina. E aí, sempre que a parte de trás, né, dali onde você começou a fazer a textura, ela se encontrar, porque já deu uma volta, né, da textura, você vai levantando o pincel, que aí ele só fica meio levantadinho na parte de trás. Então, decidi refazer essa parte da textura aí de novo, porque eu não tinha gostado da primeira. E eu fiz basicamente o mesmo trabalho duas vezes e acabei mostrando pra vocês duas vezes também. Porque aí logo em seguida a gente vem fazendo o espiral, que nada muda, né? É só você posicionar a espátula ali no cantinho do seu bolo, deixar a sua mão bem firme e vir girando a bailarina pra conforme você for girando, a espátula vir entrando e você conseguir fazer o espiral certinho. Agora, pra gente finalizar esse bolo, eu vim com um glitter da Morello. Esse glitter é o que geralmente eu mais utilizo aqui no ateliê, porque o custo-benefício dele é muito bom. E essa cor é a cor dourada. E aí eu já coloquei um pouquinho aí na minha bombinha e já vim fazendo a aplicação. Nesse caso, na bombinha, eu utilizei o caninho, mas dependendo do glitter, se ele for muito grosso, eu tiro o caninho e eu viro a bombinha, porque aí não corre o risco de entupir, né, o nosso caninho devido ao glitter. Nesse bolo aí, o adicional de glitter ficou R$ 7. E sim, gente, é normal a gente cobrar o adicional de glitter ou de pó de decoração nos bolos, porque os glitters, eles são carinhos, né, eles não são os produtos baratos. Então, geralmente, a gente repassa isso pro cliente. Aí eu decidi fazer algumas pérolas, eu tinha aí alguns chocobols branquinhos, né, que esses, é como se fosse de cereal essas bolinhas, e aí eu peguei esse pó de decoração preto cintilante da FAB. Se você tiver o chocobol, né, as pérolazinhas pretas, pra você tingir com o pó preto vai ser muito mais fácil. Como eu não tinha, então eu tive que fazer com a bolinha branca mesmo, mas no final deu super certo também. Porém, com a preta é muito mais fácil. A preta, no caso, né, a marronzinha. E eu gostei bastante do resultado das pérolas, porque além de mais econômica do que as pérolas que a gente já compra pronta, ela ficou bem bonita e com esse brilho que o pó de decoração deixou, mesmo sendo cintilante, ela ficou bem pretinha. E agora a parte mais difícil, que eu até acelerei pra vocês, porque eu fiquei uma eternidade aí grudando essas pérolas no bolo. Venho com essa pinça. Essa pinça eu comprei, na verdade eu não comprei, eu ganhei na época da faculdade de uma amiga minha, da minha sala. E aí, eu tenho ela até hoje, mas se você não tiver, você pode utilizar aquelas pinças de sobrancelha mesmo e você tira a pinça só para trabalhos em confeitaria, tá bom? Higieniza bem ela. Depois de ter colocado todas as pérolas aí, eu vim com um pouquinho do pó preto, mais o álcool de cereais diluído e com um pincel também somente para confeitaria, eu vim fazendo a quina perfeita, né? Na verdade, a quina imperfeita para dar esse detalhe aí na parte de cima. Gente, acabei que eu não consegui mostrar o resultado final desse bolo pra vocês, porque deu um certo probleminha na hora do topo de bolo, que veio faltando umas florzinhas. Então eu acabei correndo aqui pra não atrasar na entrega para o cliente. Mas tá lá no meu Instagram o resultado. Ô, gente, deixa eu falar um negócio pra vocês. Minha mãe tá aqui do lado. Parece, me dá um oi. Dá um oi, que fofo! Se inscreva no canal dela, que tá aqui na descrição. Acabou de sair. Ah, mas esse vídeo não vai sair agora, pessoal. Se inscreva. Menina, já tá a maior farofa aqui da GK na casa, maior barulheira, e ela vem estralando esse Beery Nights aqui ainda. Ô, gente, se estiverem escutando barulho de fundo, é minha avó, que ela fala baixinho no telefone. Eu quero mostrar pra vocês que eu comprei aquelas canetas da Iceberg, que é pra fazer que é pra fazer aquelas decorações de meme, sabe? Que a gente tá fazendo ultimamente aqui nos bolos. Que é daquele Flork Meme. Aí eu não achei a preta, foi a única que eu não achei. Então eu comprei aqui a rosa, comprei duas vermelhas, comprei uma azul. Deixa eu ver se vai focar. Não focou, mas é uma azul, tá? Ó, uma azul. Aí eu comprei a verde. Deixa eu tirar daqui, peraí. Comprei a verde, que também não focou, e comprei a amarela. E aí, eu
tava caçando a preta e eu não achei. Foi a única que eu não achei. Então, o que, que eu vou fazer? Vou continuar usando chantilly preto, né, pra fazer o desenho, infelizmente. E os detalhes eu vou fazer com essa, porque eu não achei a preta pra comprar. Tava tudo em falta. E aí eu quero mostrar pra vocês a textura, ó. Deixa eu mostrar pra vocês a textura. Quando você aperta, ó, é bem facinho de você fazer o desenho com ela, tá vendo? Que aí ela, tipo, não amarga. Que aí... Cacete, mano. É difícil gravar nessa casa. O povo não fica quieto e fala alto. Todo mundo fala alto. Ó, oh, gente, vê se vocês estão me escutando. Aqui, ó, tá vendo? Ele é bem consistente e ele não amarga e não mancha. Então é uma boa opção. É como se fosse uma calda de açúcar. É basicamente uma calda de açúcar, né? Paguei R$9,50 na Shopee. Então talvez seja uma opção pra vocês aí também. Não dei a sorte de achar a preta, mas se eu achar eu vou comprar. Gente, aqui agora eu quero mostrar pra vocês os recebidos de hoje. Aqui da Doce Lelê. É o Juliano que enviou pra mim todos esses itens, né? E eu quero mostrar pra vocês agora tudo que ele me mandou. Aqui ele me mandou alguns adesivos. Esse aqui são os adesivos com a logo da Doce Lelê. Esse daqui que eu coloco na embalagem dos bolos, ó. Ele já vem aqui recortadinho. A logo é só você colar nas embalagens que você gostaria, né? E ele me mandou algumas unidades daqui desses adesivos. Me enviou também os talões de pedido, que são os mais procurados lá no estúdio criativo. Que são esse daqui que você consegue colocar anotações, né, dos pedidos dos clientes. Eu uso muito aqui no ateliê. Você consegue montar ele do jeitinho que você quiser, ó. Aqui eu só coloco essas informações. E aí aqui você coloca o tamanho do bolo, por exemplo, a quantidade, qual que é o produto e aqui o valor total. E aí geralmente você manda essa comanda aqui pro cliente. E ele confirma, né, ele confirma tudo aqui, os dados de retirada, entrega, massa de bolo, qual é o tamanho. Então é bem prático isso daqui e é bem bacana pra se organizar no ateliê de vocês, tá? Super recomendo os bloquinhos de pedido, é o item que eu mais recomendo lá do Juliano pra vocês, é esse daqui. Ele também enviou aqui as tags de Páscoa, estamos próximos da Páscoa, tô muito ansiosa, vai ter muito conteúdo de Páscoa aqui pra vocês de rotina. E ele mandou aqui também, né, a tagzinha de Páscoa que não podia faltar. Essa aqui foi a minha escolhida da vez, que ela é bem simplesinha, ó, trabalhada no branco e nessas cores bem pastéis, eu gostei bastante. Aqui ele colocou o arroba da Doce Lelê e o telefone, e aqui atrás ele colocou "Cheguei para adoçar a sua Páscoa", e se você quiser presentear, tem o "Dei o para" aqui embaixo. Eu gostei bastante, ele tem várias outras tags, acho que são 7 modelos, se eu não me engano. Essa aqui foi a minha escolhida, mas tem várias outras lá no Instagram dele, que vai estar aqui na descrição. E aproveitem, gente, na Páscoa agora é uma boa pedida pra vocês conseguirem personalizar aí o produto de vocês. Ó, coloca uma fitinha aqui, coloca na caixa de ovo de Páscoa e fica incrível, super fofinho. E aqui ele me mandou 2 itens que eu gostei bastante, que é os cartões de agradecimento. Só que dessa vez ele me mandou um negocinho diferente. Tá vendo esse daqui, ó? Ele é brilhoso, na verdade, né, ó, só brilho. E esse daqui, gente, ai, tô encantada desse aqui. Esse daqui é o mesmo cartão de agradecimento, de fidelidade, porém ele é holográfico. Olha isso aqui, que coisa mais linda. Qual que vocês preferem? Vocês preferem o holográfico ou vocês preferem o cartão simples, que é só brilhoso, ó. Olha a diferença dos dois. Atrás é a mesma coisa, tá? Atrás é a mesma coisa. Dessa vez aqui, ó, a gente colocou dessa forma: sua fidelidade merece um presente, complete a cartela e ganhe um mimo. A gente não colocou o que seria que o cliente ganharia, né? É, só colocou dessa forma e aí cada um consegue ver aí o que seria melhor para dar de mimo pro seu cliente, enfim. Então por isso que tá aqui dessa forma. É, o contato do Juliano vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo pra vocês. Lembrando que ele faz envio pelos correios, independente de onde você more, né? Dentro do Brasil ele faz o envio. E ele tem vários itens legais aí que ajuda a dar uma carinha nova pra sua marca. Se você estiver precisando de logo, se você estiver precisando de talão de pedido, de etiqueta, de Páscoa, cartão de fidelidade, agradecimento, entre em contato com ele que ele faz tudo isso aqui pra vocês, tá bom? Vai estar aqui na descrição o contato dele. Bom, gente, então esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu tô aqui já só o pó da rabiola, o ó do borogodó. Quero muito tomar um banho agora.
Mas é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de se inscrever no canal, de deixar o seu like aqui embaixo pra mim, o seu comentário me falando o que você achou desse vídeo. Lembrando que o YouTube não está entregando os meus vídeos, então já deixa bastante like nesse vídeo aqui e comenta pra ele, vocês interagirem aqui no canal e o YouTube entender que vocês gostam do meu conteúdo, tá bom? Amanhã vai ter mais vídeo aqui pra vocês, decorando os outros dois bolos e fazendo mais produção para o sábado, porque hoje é quinta-feira. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo.